Olá a todos, bem-vindos ao canal. Meu nome é Mónica. Eu tenho publicado alguns vídeos a desmistificar certos argumentos apresentados por não-veganos. E hoje vamos discutir uma grande questão, que é muito popular. Será que as plantas sentem dor? Quem é vegan, com certeza, já ouviu esta questão N vezes. E o meu primeiro pensamento é, só podem estar malucos em comparar uma cenoura com uma vaca. A vaca, por exemplo, tal como nós, é um animal que também tem consciência. É inteligente, responde à agressão e à dor, assim como o carinho. E eu, de uma cenoura ou de um outro vegetal, eu nunca obtive nenhuma resposta. Então vamos ver o que é que levam as pessoas a pensarem que as plantas sentem dor. Novos estudos demonstram que ao cortarmos uma folha de uma planta, ou se nós a esmagarmos ou algo parecido, elas reagem a um sinal elétrico enviado do local ferido para toda a planta. Algumas dessas reações podem ser, por exemplo, produzir compostos químicos que pensa-se ser para que a planta possa se defender de alguma forma. Eu acho isto tudo normal, afinal de contas, as plantas, tal como animais, são seres vivos. Aquilo que eu deduzo destas experiências é que as plantas apenas reagem a certos estímulos. Elas não dão respostas, como acontece com os animais. O papel das plantas é crescer e crescer, é isso que está no seu DNA. Mesmo que elas enviem sinais para a sua sobrevivência, isso não significa que elas sintam dor. Até se nós perguntarmos a um neurocientista, a dor é algo que o nosso cérebro cria. As plantas não têm um cérebro, não têm um sistema nervoso central. Elas não têm esse poder de processamento em sítio nenhum que seja sequer semelhante com o cérebro. Além disso, em termos evolutivos, nós sentimos dor para conseguirmos reagir rapidamente ao perigo em situações difíceis. Algo que nenhuma planta consegue fazer porque está enraizada no solo. Por isso, não faz sentido as plantas sentirem dor se elas não podem fazer nada em relação a isso. Muitas outras questões podem ser levantadas. Será que as plantas conseguem sentir dor sem o cérebro? Não será a dor relativa a diferentes espécies? Aquilo que nós sabemos até agora é que para sentirmos dor é necessário um completo sistema nervoso que irá enviar um sinal ao cérebro para nós sentirmos a dor. Para plantas sentirem dor sem um cérebro, provavelmente seria necessário um grupo de células que estejam fortemente conectadas e que consigam processar sinais. E nunca nada sequer parecido foi encontrado em plantas. Mas se calhar a dor pode ser mesmo relativa para diferentes espécies. Se calhar estamos a procurar no sítio errado. Em tempos pensava-se que todos os animais só reagiam a estímulos e hoje nós sabemos que isso não é verdade. Eles têm consciência e têm sentimentos. Se no futuro se provar ao contrário e as plantas realmente sentem dor, é sempre preferível ser-se vegan. Isto porque, se comermos diretamente os cereais e leguminosas em vez de as usarmos para alimentar animais que depois servirão de alimento para nós, conseguiremos definitivamente salvar muito mais plantas. Relembrando que o gato consome muito mais plantas do que um ser humano em toda a sua vida. Muito obrigada por terem assistido ao vídeo, espero que tenham gostado. Não se esqueçam de colocar um like, é só clicar na mãozinha em baixo. Isso ia me ajudar imenso. Fiquem bem, mantenham-se seguros e até ao próximo!